Olá, iniciamos agora a nossa quarta semana de aula desse bimestre do curso de automação industrial. E hoje nós vamos estudar como são as linhas de produção automatizadas, quais os ganhos que nós temos em produtividade e quais os principais problemas que, como engenheiros, nós temos que nos preocupar. Quanto à estrutura do nosso curso, nós vimos até agora os conceitos principais de automação industrial, principalmente as quatro revoluções que nós tivemos e o nosso rumo à indústria 4.0. As funções lógicas booleanas, onde você aprendeu a utilizar a lógica booleana para programar um controlador é, lógico. Na semana anterior, nós vimos os sistemas automatizados de transporte de materiais, onde nós utilizamos principalmente os carros AGVs né, autoguiados. e nessa semana nós vamos estudar as linhas automatizadas de produção. É, qual é o principal conceito né, de controle da linha de produção? Principalmente no controle das funções básicas de cada máquina. Na semana 1, um, nós falamos dos níveis né, de máquina industrial, de célula e de linha. Né? Então, na linha, nós temos o controle para a operação de todas as máquinas de forma cadenciada. É muito importante utilizar esse conceito quando um produto passa por vários processos por várias máquinas. Então, existe uma sequência lógica de operação. Eu não posso fazer a operação B sem ter realizado a operação A e assim por diante. Nós temos então que ter três preocupações principais nesse tópico. O controle da sequência, que deve ser coordenada, né? como eu acabei de falar, eu não posso fazer uma operação sem ter feito a operação anterior. Nós temos que sempre nos preocupar com o monitoramento da segurança. Essa máquina não pode trabalhar de forma insegura, principalmente em linha. E aqui nós temos um problema. Porque normalmente, como o processo é cadenciado, se uma única máquina apresentar uma falha de segurança, ela pode parar a linha toda, ou seja, ela pode parar a produção total de um produto qualquer. E nós temos que ter o controle da qualidade, já que esse produto. É, provavelmente vai ser verificado só no seu término. Imagine uma linha, por exemplo, de 80 estágios. Né? Se a máquina 1, o primeiro estágio, errou, esse produto vai ser finalizado com esse defeito e a verificação só vai ser final. Então, seria importante aqui é, ter os, cuida os cuidados de se monitorar ao longo da linha o processo de produção. Não é? O que nós temos? Três áreas problemas aqui para considerar: o balanceamento da linha. É muito importante em linhas manuais que exista balanceamento, que caso o sistema seja cadenciado, cada operação manual seja feita no mesmo tempo. Sabemos que isso é difícil porque envolve trabalhar, trabalho humano. De repente, uma pessoa tem muita experiência naquela operação e ela sai do emprego. Quando eu coloco uma nova pessoa, essa pessoa precisa de treinamento, precisa de experiência, provavelmente o tempo de processo dela vai ser muito maior. Agora, em linhas automatizadas, nós temos que ter uma total preocupação com o balanceamento da linha, porque eu não posso ter um sistema em linha onde uma máquina opera uh, com um produto em uma hora e a outra em um minuto. Significa que a máquina de uma hora vai ficar constantemente em trabalho e a de um minuto constantemente ociosa. Então, eu tenho que ter essa preocupação. Outra preocupação é com a tecnologia de processamento dessas máquinas, né? Nós temos que ter o conhecimento da teoria, dos princípios do processo da manufatura para saber como produzir de forma mais adequada, né? É, principalmente na hora de comprar máquinas ou de especificar máquinas, qual seria a máquina ideal para fazer essa manufatura, para fazer essa produção que teoricamente agora a gente não tem mais o trabalho manual? E o terceiro item seria a confiabilidade, porque se o sistema está em linha Todas as máquinas têm que ter um alto índice de confiabilidade. No item anterior, nós calculamos a disponibilidade de máquina, que era o item A. Nós podemos chamar a confiabilidade né, dessas máquinas como um fator vinculado àquela disponibilidade de carros da semana 3. E aí nós entramos na parte de análise matemática dessas linhas. Na semana anterior, nós calculamos o tempo de ciclo de um transporte de carga como sendo o tempo para carregar um carro para descarregar o carro, o tempo de ida de armazém até o destino final e o tempo de volta em vazio. Quando é uma linha de produção, eu posso ter quantas máquinas eu quiser, que o tempo de ciclo sempre vai estar vinculado ao tempo máximo operacional da linha. Ou seja, nós temos o um conceito aqui de gargalo, né? Quem é o gargalo da linha? O gargalo da linha seria a minha máquina mais lenta. Então, o tempo de ciclo da minha linha inteira é definida pela máquina mais lenta. E o TR aqui é o nosso tempo de transporte de materiais, está vinculado ao tempo que leva para transportar o material da máquina 1 para 2, da 2 para 3, da 3 para 4. Esse tempo normalmente é sincronizado por esteiras, por é, vários sistemas de transporte que fazem com que esse TR seja constante. É, o tempo de ciclo seria o ideal. Por que o ideal? Porque eu pensaria que a máquina que é o meu gargalo, que gasta mais tempo, seria o maior tempo possível dessa linha e o tempo de transporte seria assíncrono. Mas eu sei que máquinas quebram. Então, quando as máquinas quebram, o que eu tenho como tempo de produção real? Eu tenho o tempo de ciclo, que seria da pior máquina, né? Pior máquina, difícil falar nesse termo, né? seria a máquina mais lenta, a que gasta mais tempo na produção. Seria o tempo da máquina mais lenta, mais um tempo aqui, que seria vinculado à frequência de quebras da máquina. Se as máquinas não quebram nunca e elas têm uma disponibilidade de 100%, o que eu tenho como tempo de produção? Sempre o próprio tempo de ciclo da máquina mais lenta. Só que se alguma máquina quebrar, ela vai apresentar uma frequência de quebras. E cada vez que ela quebrar, ela vai ter um tempo de demora aqui, que a gente chama de tempo de conserto ou de o um tempo médio para reparo da gestão da manutenção, vinculado à sigla MTTR, que seria o tempo gasto para se consertar a máquina. Então, o nosso tempo de produção real sempre é o próprio tempo de ciclo da máquina produtiva mais o tempo que nós perdemos para consertar essa máquina caso ela quebre. E a nossa frequência de falhas é definida pela somatória das probabilidades de quebra de cada máquina. Então, normalmente, em uma empresa que tem um controle seguro do seu processo produtivo, nós temos esses índices de quebra. Qual a probabilidade de uma máquina quebrar? Se eu tenho, por exemplo, 10 máquinas, eu tenho que somar a probabilidade de quebra das 10. Agora, se todas as máquinas são idênticas, e a probabilidade de quebra é idêntica, basta eu multiplicar por 10. Então, a minha frequência de quebras pode ser também o número de máquinas vezes a probabilidade de cada máquina quebrar. Lembrando que essa probabilidade tem que ser igual para todas as máquinas para que eu possa multiplicar pelo número de máquinas. E, finalmente, qual é a taxa de produção que uma linha dessa pode apresentar? Nós temos duas taxas básicas, né? que seria a taxa de ciclo. O R aqui vem de taxa do inglês e a taxa de produção. O que é a taxa de ciclo para a gente? É a taxa ideal. A taxa de ciclo é sempre aquela taxa ideal que considera o tempo de ciclo como sendo a máquina mais lenta, ou seja, o gargalo. A gente sabe que as máquinas quebram, provavelmente elas vão quebrar em algum momento. Né? Então aqui nós temos a taxa de produção que é a taxa real, ou seja, é a Tempo de ciclo mais a frequência de quebras vezes o tempo de demora para o conserto. E aí a gente tem como calcular a eficiência. Se a máquina tem um tempo de ciclo igual a um tempo de produção, a nossa eficiência é 100%, porque ela não quebra nunca. Mas devido à quebra, nós sabemos que o tempo de ciclo é definido pela máquina Gargalo, e a partir disso o que nós temos? O tempo de ciclo mais essa frequência de quedas vinculada a um tempo de conserto. Então nossa eficiência vai ser abaixo de 100% caso a máquina quebre nessa situação aqui. Né? Além disso, nós temos um indicador de eficiência que é o tempo de demora. Né? O tempo de demora de máquina quebrada. Na prática, o que é esse índice D? Se nós temos uma eficiência de máquina de 90% significa que nos outros 10% ela ficou parada, né? Se a máquina tem uma eficiência de 50%, nos outros 50% do tempo ela ficou parada. Então esse índice D indica justamente a diferença entre a eficiência e o 100%. É um indicador também de qual a porcentagem que essa máquina fica parada ao longo do dia devido à quebra na linha e o quanto que ela interfere também na produção de toda a linha, né? E por fim, nós temos os custos de peça que estão vinculados na linha de produção. Como é uma linha de produção, como que eu calculo o custo para se produzir uma única peça? O custo dessa peça está vinculado ao custo da matéria-prima, né? qual é o custo inicial da partida de um material, qual é o custo das ferramentas que estão ao longo da linha. E que vão desgastar em todas as máquinas, quanto que eu gasto de ferramental, de produto químico, de óleos, enfim, de acessórios e principalmente de ferramenta quando a gente fala em usinagem, e do custo operacional da linha multiplicado pelo tempo de produção. Lembrando que esse tempo de produção é o tempo de ciclo, que é a máquina mais lenta, mais um tempo que vai ser a multiplicação entre a frequência de quebras e o tempo de máquina parada. Né? E o custo de linha... Vai envolver todos os custos da, dessa linha em funcionamento. Os custos de energia elétrica, de água, todos os insumos que me dão aqui um custo de reais por hora da operação da linha de produção. Como nós fizemos na semana anterior, eu vou propor agora que nós resolvamos um exercício para fixar a ideia desses conceitos de uma linha de produção automatizada. Nesse exercício, a finalidade é analisar. A venda de uma linha de produção para uma empresa e se essa venda está adequada ou não. Né? O enunciado diz que uma empresa está comprando uma linha de produção e o vendedor dá alguns dados. E nós vamos levantar se esses dados são reais ou se esses dados são enganatórios na compra da máquina. Então, nós temos que um construtor de máquina submete uma proposta para uma linha de transferência de 20 estações. É importante eu comentar aqui que, tipicamente na indústria, linhas de produção em série a gente chama de linha de transferência. E um, número, um nome muito comum na indústria é linhas transfer. Né? É um nome bem conhecido na indústria como linhas transfer. Então, um construtor de máquinas enviou para uma empresa uh, o orçamento para montar uma linha com 20 estações é, de trabalho para usinar um determinado componente. A proposta afirma que essa produção vai operar a 100% de eficiência. Então a gente já tem o nosso índice de eficiência a 100%. O que a gente já levanta desse dado? Que se a eficiência é 100%, a máquina não quebra nunca. Se ela quebrar, a eficiência é mais baixa que isso. É... E a taxa de produção proposta pelo vendedor é de 50 peças por hora. Então nós temos que a taxa de produção. É de 50 peças por hora. Né? Em linhas de transferência similares, a probabilidade de quebras de estações por ciclo é igual para todas as estações e é 0,005. É, de onde vem essa informação? O vendedor tenta vender uma linha com 20 estações onde a taxa de produção é 50 peças por hora e eficiência 100%. O dono da empresa consultou um amigo que tem uma linha similar. Ele já comprou essa linha. E o amigo dele citou que a probabilidade de quebra de cada máquina é de 0,05. Ou seja, eu posso falar então que a taxa de produção é 50? Jamais. Se eu tenho uma probabilidade de quebra, essa taxa não é produção. Essa taxa aqui é de ciclo. É o ideal. A de produção vai ser menor que isso. Por que menor? Porque a máquina vai quebrar. Ele tem esse conhecimento de quebra. Também é estimado que o tempo médio de quebra seja de 8 minutos. Então aqui nós temos informação que cada vez que a máquina quebra, leva 8 minutos para consertar. Depois nós temos informações de custo: R$ 3,00 por peça, R$ reais por hora é o custo da linha. E as 20 ferramentas né, utilizadas nas máquinas são 20 máquinas, uma ferramenta por máquina, elas custam R$ 2,00. No entanto, elas duram 50 peças, então na hora de calcular o custo, nós vamos dividir esse custo aqui por 50 peças para saber o quanto se gasta em reais para cada peça. O que, que nós precisamos ver? Qual que é a taxa de produção real? O vendedor alega que é 50 peças por hora, a gente já sabe que não porque nós temos um índice de quebra, né? uma probabilidade de quebra PI de cada máquina e um tempo de conserto. Nós temos aqui que calcular depois a eficiência da linha, uma vez que nós sabemos que não vai ser de 100%. Né? Essa eficiência provavelmente é diferente de 100%. Tem que ser abaixo disso. E qual o custo para se produzir essa peça? Utilizando as equações que nós já vimos, né? qual que era a minha taxa de produção? É o inverso do tempo de produção. A taxa é sempre o inverso do tempo. Nós podemos mudar essa unidade aqui para 60. Porque o tempo sempre está em minutos e a nossa taxa é sempre peças por hora, tá? Mas esse dado de 50 peças por hora é do fabricante. Nós sabemos que a máquina quebra, então eu já adotei aqui, ó, que o RP, a taxa de produção não é essa, na verdade é o RC. E se a taxa de ciclo é o inverso do tempo de ciclo, tem como eu calcular o tempo de ciclo, né? Tempo de ciclo é o inverso da taxa de ciclo. Por que eu coloquei 60? Porque a taxa está em peças por hora e o tempo de ciclo está em minutos. Então eu coloquei esses 60 aqui para transformar para minutos por peça. Nosso tempo de ciclo é 0,2 minutos para cada peça produzida. Né? Nossa frequência de quebras. É conhecido que a probabilidade de cada máquina quebrar é 0,005. E nós temos 20 máquinas. Então eu posso multiplicar e ter uma frequência de quebras F de 0,1. Se eu tenho essa frequência de quebras, eu tenho aqui no tempo de produção, isso sim é real, né? seria 1,2 minutos caso nenhuma máquina quebre. Mas a gente tem mais um fator aqui de quebra, que é o F vezes o Td. A frequência de quebras multiplicada pelo tempo que a máquina fica parada. Dá dois minutos. Dei uma olhada, o vendedor alega que faz uma peça em 1,2 minutos, na verdade leva dois. então ele gastou 0,8 minutos, né? A diferença de 1,2 para 2, ele gasta 0,8 minutos de tempo parado e em conserto, né? É um dado probabilístico esse. Então a nossa taxa de produção real, que é o inverso do tempo de produção, porque que 60? Porque o tempo está em minuto e eu estou transformando para. Peças por hora, então 60 sobre 2 minutos dá 30. Opa, o vendedor falou que fazia 50 peças, na verdade faz 30. Então nós temos uma diferença aí razoável entre o valor de venda e o valor real de uma linha de produção automatizada. A minha eficiência vai ser o que então? O vendedor alega que faz em 1,2 minutos, mas se gasta 2, então eu tenho só 60% de eficiência. Posso calcular a eficiência também com base na taxa de produção. É? Eu só produzo 30 peças por hora, eu deveria produzir 50, dá o mesmo resultado. E se eu tenho em 60% do tempo produção, nos outros 40% do tempo é o meu tempo de máquina parada. É, os nossos custos de produção para fazer uma peça vão ser os R$ 3,00 da matéria-prima citada anteriormente no enunciado, mais R$ 75,00, que é o custo operacional da linha, por hora. Então eu dividi por 60, porque a peça está vinculada aqui a se, a se produzir por minuto. Mais duas. É, mais duas. Opa, perdão. Vezes dois, que é o nosso tempo de produção, né? Vezes dois minutos. Mais R$ 2,00, que é cada ferramenta, dividido por 50,00. Por que, que eu dividi por 50,00? porque no enunciado citava que a ferramenta é, conseguia produzir 50 peças. Então, o nosso custo vai a R$ 5,54 por peça. É importante nós percebermos aqui, então, que o que, que nós temos na linha de produção? Que nas linhas de produção, nós temos várias máquinas, máquina 1, máquina 2, máquina 3, né? e que se uma máquina quebrar, a linha inteira para. Então, uma das opções é que nós colocamos aqui, coloquemos buffers intermediários para que a linha não pare. Então, a máquina 1 fornece peça para 2, a máquina 2 fornece peça para três né? E se a máquina 1 quebrar, esse buffer da máquina 1 tem peça suficiente para fazer com que a linha não pare, e enquanto alguém conserta a máquina 1, e se a máquina 2 quebrar, esse buffer tem peça suficiente para fazer com que a máquina 3 não pare. Tudo bem? É, na próxima aula, na verdade, nós acabamos de ver né, linhas de produção automatizadas. Na próxima aula, nós veremos os sistemas flexíveis da manufatura. Então é isso. É, finalizamos mais uma semana, a quarta semana de aula, né? já passamos da metade do curso nesse momento. Espero que vocês tenham aprendido bastante conceitos novos, né? bastante coisa aí. E aguardo vocês na próxima semana para continuarmos com esse processo aqui é, de evolução no ramo da automação industrial. Obrigado!